a bichona bruta, olha. Tamanho. Proceder, galerinha. É, mas aí tá bom de tamanho, tá não? Dá um frito, dá pra fritar, dá pra fritar, dá pra fritar, dá pra fritar. Isso aí, meu povão. Ó. Pra cozinha CD. Ó. Vou botar aqui, né? O tanto que já peguei. Você sabe que peguei. Foi, amor? Pegou foi eu. Ela pegou, opa, foi ela. E aí, galera. Aí, deu um frito bom. Bora pegar mais um pouquinho, amor. Bora. Aí, galera, como é que tá ele? Aí, que vai pro sal. Olha, galera. Peguei aqui uma piranha branca. Piranha branca. Vem, galera. Piranha branca. Pessoal. É pequena, galera. Soltar ela. E galera, peguei outra vermelha, peguei uma vermelhona aqui bruta também. Tá comendo a risca. Ai, essa era maior. Essa era grande, galera. Rapaz, essa com certeza dá mais de quilo. Rapaz, grande mesmo, ó. Peguei. E aí, galera, peguei uma piranha aqui. Pessoal. Maior ainda, galera, o tamanho disso. O tamanho dessa aqui. Oh. Bora ver! Pegar as pirambebas! Bora aí, ó!
Irambeba aqui! Aí, galera. Isso aqui foi o resultado da nossa pescaria. Aí, ó. Muito boa mesmo. É isso aí, galera. Muito boa a pescaria. Que Deus abençoe a todos e até a próxima pescaria, se Deus nos permitir. Fiquem todos com Deus e tchau!